Isso, velho. Ué? Esse eu aprendi com hoje, putada. Ué? Vocês nem conseguem fazer isso, putades. Faria uma coisa dessas? É muita maldade. Ei, você sabe quem fez isso? Tem alguém arranhando o carro da minha mulher à noite. Toda santa noite. Eu achei que era um desses moleques, filhos da puta, mas... Vem cá, dá uma olhada nisso. Seja quem for, também está deixando mensagens. Estou com medo que seja um admirador secreto. Você não vai me esquecer tão fácil assim. Achei que tinha algo entre a gente. Vou falar de você pro mundo, sua puta. Olha, tô de saco cheio de engolir sapo. Se esta noite você pegar quem anda arriscando o carro da minha mulher, eu te sigo no Guaxingram. Acredite, vai ser bom pra você. Eu sou muito famoso aqui na cidade. Você precisa vir mais tarde. Esse filho da puta só age de noite. Ah, você chegou ao Palácio das Nuvens? O quartel-general do Primo Mana. Talvez você encontre ele lá dentro. No universo. Outra versão de mim, o Primo Mana de outra dimensão apareceu e está destruindo tudo por aqui. Agora ele está lá em cima no meu quarto. Acho que nada vai conseguir parar ele. Humana do outro universo está atrás dessa porta. Não posso enfrentá-lo por razões óbvias, sabe? Aquele lance de paradoxo e tal. Portanto, você terá que derrotá-lo por mim. Você precisa meter a porrada com vontade para que ele decida voltar para o universo dele lá na Costa Leste. Preparado? Beleza, vai lá! E aí, Caio? Eu voltei! Quem é o seu amigo? Ele veio brincar com a gente? Muito bem, eu de outro universo. Está na hora de você voltar para o seu universo! Como assim, Caio? Nós somos um time, esqueceu? Não sou de outro universo, mas somos super amigos. Como pode ver, é ele quem anda estragando a reputação do Primo Mana por aí. Ele foi enviado para acabar com os meus poderes e me destruir. Não, eu vim passar 2 semanas com meu primo e brincar de super-herói. Aí ele disse, tá bem, qual super-herói você quer ser? E eu disse, eu quero ser o Primo Mana. Então ele disse, não, eu sou o Primo Mana. E eu disse, por que não podemos ser juntos? Aí eu chamei a tia Shea e disse pra ela que eu também queria ser o Primo Mana. Daí ele foi obrigado a aceitar, porque eu sou um hóspede aqui. Não se lembra? Desculpe, eu do outro universo, mas você vai aprender o quanto dói brincar de super-herói. Novato, você precisa destruir o meu alter ego. Ai, Deus, nós vamos lutar? É isso aí. Se você quer tanto brincar, então vamos brincar de verdade. Está bem, então. Tudo para nos tornarmos ainda mais amigos. Prepare para a batalha, seu verme. Eu não tenho muita experiência com sparring. É uma luta sem contato, né? Não é treino, é porradaria. Xiii, não vai rolar. Eu esqueci meus equipamentos de segurança. Vai rolar sim. Acaba com ele, novato. Primo Caio, podemos vencer se nos juntarmos. Eu bem que queria, mas as regras do universo paralelo não permitem.
Eu vou precisar ver meu pote de loção de calamina e ajuda de alguém pra passar, por favor. Ai, meu Deus, eu não achei que eu ia te acertar mesmo. Ai, gente, tempo, minha vertigem está começando a piorar. Porra, cara, fala sério. Ah, eu vou ter que contar isso pra tia Sheila. Tá, acho que o fluido do meu ouvido parece ter se estabilizado. O último golpe não valeu, né? Eu estava zonzo. Isso é uma desculpinha de quem vem do outro universo. Isso não foi muito forte, né? Eu não quero causar nenhum dano permanente. Calma aí, eu preciso de um tempo pra usar minha bombinha. Primo Kai, eu pedi tempo, mas você não me ouviu. Você sabe que a minha asma ataca quando eu fico agitado. Tá, acho que seria mais justo se eu tivesse um escudo. Algum escudo aí, tipo esse Sefer Torah, que significa muito pra mim. Cara, o Pipomano é alienígena. Não tem nada de judeu no meio. Você não pode inventar poderes no meio de um combate. Eu não tô inventando nada. Tem isso no meu universo alternativo. Ih! Seus pais nunca te ensinaram a não brincar com fogo? Olha o que tá acontecendo agora. Espera aí, achei que esse turno era pra ser meu, porque o novato não esperou quando eu falei que queria um tempo, então era pra ser meu turno agora. É sério? Que sacanagem! Minha garganta tá meio irritada. Alguém tem uma pastilha? Beleza, lá vai. Meu superpoder supremo. Preparem-se. Estão preparados? Ah, meu Deus. Tá. Cólera do Pipa do outro universo. Jesus, eu acho que eu rompi a minha hérnia. Tá bom pra você, meu alternativo? É, esse negócio de super-herói machuca. É melhor eu voltar pro meu universo. Ah, você vai embora? Que merda, cara. É, eu vou voltar pro meu universo agora, Pipomana. Eu preciso colocar minha tiolote na orelha, porque ela ficou toda arranhada de tanto levar peido. Cara, não sei como te agradecer. De agora em diante, me chama sempre que precisar. Ah, claro. São só dois heróis passeando. Uhul! Da hora! Vacilo, bundão? Mas que porra! Eu sou a Dualia. Não tem problema nenhum abrir as gavetas, armários e portas quando você visitar a casa dos outros. Olha só aquela maçaneta de ouro ali, hein? Thank you.
que se consegue seguidores no Washington. Você já tá pronto pro próximo nível. Agora volta pro esconderijo. Câmbio, desliga. Você precisa vir mais tarde. Esse filho da puta só age de noite. Vai se foder, mãe. Ah, você tá aí, bunda? Ser super-herói é mais difícil do que você pensava, não é? Tudo bem, você é ruim demais, mas não consigo deixar de sentir pena de você. Porque seu pai fodeu a sua mãe quando você era criança. Vem por aqui. Vou te ensinar sobre artefatos. A maioria dos heróis aumenta suas habilidades com equipamentos especiais. Tá vendo isso? É um artefato de força. Você vai encontrar coisas assim por toda a cidade. O truque é equipar elas nos espaços de artefato. Vai lá, pode tentar. Cada artefato tem um lugar para ser encaixado no seu corpo. Equipa esse para aumentar seus atributos. Pode ser meio desconfortável no começo. O seu DNA tá se fudindo a ele. Você vai encontrar mais artefatos nas suas aventuras de super-herói. E pode até criar os seus. Mas lembre-se, com grandes poderes, vem muitas gatinhas e grandes. Acho que você tá pronto pra enfrentar os sextanistas. Arregaça com eles. Por que o Novato tá aqui? Eu tô ocupado, porra. Artefatos são uma boa parte do kit da força. Uma boa ideia é tentar colecionar os artefatos com os poderes que você usa na batalha. Até a próxima dica. Ah, oi, novato. Você encontrou a primeira estação de viagem rápida. Procure as outras. Elas vão facilitar a sua vida. Isso, maluco!
Aqui, bichano. Pss, pss, pss. Joga logo uma pedra nele. Não, eu que vou jogar pedra nele. Alô, gatinhos de merda, cadê vocês? Joga uma bombinha em vez disso. Nada disso, elas são caras. Me dá a pedra. Sua bicha, qual é? Acende essa coisa. Não, eu vou jogar essa pedra. Joga alguma coisa, seus cuzões. Vamos amarrar uma bombinha naquela pedra. Eu disse que eu vou jogar a pedra. Joga uma bombinha em vez disso. Nada disso, elas são caras. Me dá a pedra. Sua bicha, qual é? Acende essa coisa. Não, eu vou jogar essa pedra. Joga alguma coisa, seus cuzões. Vamos amarrar uma bombinha naquela pedra. Aí, aquele moleque do primário de novo. Tá bom, é hora de você aprender a lição. A gente vai mesmo pra cima dos sextanistas? Sem misericórdia, rapazes! Roupas legais, idiotas! Ok, vamos ver do que é capaz, novato. Alguém me acorde quando for minha vez. A gente vai começar ou não? Isso vai deixar umas marcas. Quem vou atormentar? Vai ser você! Ah. Como é? Sextanistas não morrem, a gente é imortal! Ah. Yeah. Ah, ah. Essa nem ganhou nada, hein, pirralho? Ah, ah, ah. Para uns merdas do quarto ano, até que vocês dão um caldo. Pede pro seu namorado massagear isso aí. Pipo Mano liberado para decolagem. Aqui vou eu. Esse aqui não causa nenhum dano, pode me dar um escudo e enfurece meu alvo. Vai que é tua! Você mostrou pra aquele puto! Vocês vão ver só, pirralhos! É minha vez agora! Licencinha aí, preciso mijar num balão. Ah, é minha vez? Beleza! Foi aqui que pediram um soco na cara.
golpe é ótimo contra inimigos meio fracos. Porra, tô devagar, parece que comi um boi. Detona, novato. Eu bem que imaginei. Pelo menos descer a porrada em vocês é bem terapêutico pra mim. Vai rindo. O último moleque que fez isso comigo tá morto. As correntes recarregaram meus olhos laser. Pipa humana, pronto! Não se preocupe, suas sobrancelhas vão crescer de novo. Minha vez. Pra mim, chega dessa merda. Cara, chutamos o pessoal da sexta série. Tá, isso foi bem foda. Somos uma boa equipe. Beleza, isso foi legal. Espero até a cidade ficar sabendo como Guaxinim e amigos venceu 4 sextanistas. Isso é ótimo pra nossa franquia. Mas é uma merda pra você, novato, porque todos os sextanistas vão vir atrás de você. Você não devia ter feito isso, foi muito idiota. Agora vai conseguir mais seguidores pra nossa família. Você não preencheu sua kriptonita. Tá achando que é invencível? Nada disso, é contra as regras. Você tem que ter uma fraqueza. Vai procurar um mosquito. Ele pode te ajudar. Vou botar o resto das coisas da sua ficha no mapa. Vai lá e faz umas missões de super-herói. Só assim vai ter a sua ficha de personagem. Logo. Curte aí, seu karma de bosta. Cuidado aí, meu velho. Hoje são os gatos que estão desaparecendo, mas amanhã pode ser você, moleque. Eu devia me voluntariar no sopão. É, semana que vem. Ei. Lembra quando dava pra brincar com os brinquedos em vez de deixar eles nas embalagens? Será que é cedo demais pra começar a beber? A pergunta é retórica. Curte aí, seu... Isso foi meio babaquice, né? Parabéns, novato. O sistema de viagem rápida está totalmente no ar. Encontre mais estações para expandir a rede. Quando vocês estiverem em apuros, o passo rápido estará lá. Tchau.
que o inverno vai ser foda. Não rela, caralho! Ei! Os gatos da cidade precisam ser empoderados. Vamos sindicalizar os gatos. Deus está vigiando você, se existir um. Eu sei lá. Aposto que o inverno vai ser foda. Eu sei, eu não rela. Ei! Ai, cuidado! Você tá em silêncio pra fazer onda ou é só o vazio existencial? Fico lisonjeado, criança, mas super-heróis têm que ser muito especiais pra me impressionar. Aqui, gatinho, gatinho. E aí, parceiro de jogo? Você pode usar os estalinhos pra acender coisas como fogos de artifício. Tenta só. Agora você vai tomar uma. Você vai ver que mexer com um guaxinim, amigos, é um erro. Ok, quem é o próximo alvo da minha fúria desenfreada? Hora de correr! Com minha super velocidade, acabaria com essa briga num piscar de olhos. Agora você me vê. Cara, olha o ritmo. Não dá pra não bater em moleques do quarto ano. Parei três dos novos quadrinhos que tô lendo só pra assistir isso. Vai chorar agora, criancinha. Senta por, Edu. Pipa humana! Pirralho idiota com uma pipa nas costas. Você devia fazer uma parada com laser. Papa! Ventos favoráveis! Que bom, pessoal! É minha vez agora!
Coloca isso no seu guaxingram. Ah, esse foi um golpe no ego. Vê se não olhem, seus babacas. Tô sentindo muita coisa agora, e uma delas é a necessidade de dar um morro em você. Tempo é dinheiro, moleques.